60 chegando mais uma vez, roda a vinheta. É hora de mais uma participação ao vivo. Dessa vez vamos direto para o Departamento de Jornalismo, a redação do portal A8SE, onde está a nossa querida Carolina de Moraes. Muito bom dia, Carol. Qual o seu destaque? Bom dia, Aline. Bom dia, Lucas. E para você que está ligado no Sergipe no Ar, o fim de semana chegou e com super novidade aí no mundo do esporte. É que o Confiança anunciou que vai inscrever um time com mulheres a partir dos 16 anos para a disputa do campeonato Sergipano Feminino. A seletiva acontece na Estação Cidadania do Bairro Bugio, aqui na capital, lá no próximo domingo. Então, se você quiser concorrer, tentar uma vaga aí no elenco, é só comparecer por lá, tá bom? E olha, a última super lua do ano acontece aí na noite de hoje. Esse fenômeno ocorre, né? Quando a lua está na fase completa e fica ainda mais próxima da Terra. Então, se você. É, fique ligado, né? Prepare seu celular para não perder nenhum registro e também pode enviar para a gente. mais a beleza da Lua, né? Ela traz aí um alerta para banhistas, pescadores e até mesmo surfistas. É que a maré, o coeficiente da maré, está em um nível considerado muito alto e chegou a bater 113 agora na madrugada. Então a atenção deve ser redobrada durante o restante do dia. A gente segue acompanhando essa e outras notícias mais detalhadas lá no nosso site portalitse.com. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigada Carol pela sua participação, ela trazendo um alerta importante para você que vai para o mar, hein, Lucas.